pessoal, beleza? Hoje é um dia muito especial. Estamos aqui no Aras Tuiuti, no interior de São Paulo. Vocês estão vendo aí já que é uma pista, né? Vocês acham que tem alguma coisa que combina mais do que BMW mais Aras Tuiuti? O que vocês acham que a gente vai fazer aqui? O que vocês acham que tem nessa BMW? Bom, o vídeo de hoje é completamente diferente dos que a gente já fez. Vocês não imaginam qual carro vem aqui pra gente fazer um drag race. Vai sair lá no fim do vídeo. Pessoal, tem muita coisa. Seguinte, BMW Z4 M40 motor B58, o meu motor predileto da BMW. Pessoal, tá pensando em comprar uma BMW, quer um motor pra se acelerar, curtir, pancada? É esse aqui, vocês vão ver nesse vídeo. Seguinte, esse carro está com estágio 2 completinho, JB4, downpipe THS. Pessoal, prestem atenção no ronco, vale muito a pena ouvir. Um abraço aí pro meu amigo Thiago da THS, que fabrica esses downpipes. Pessoal, qualidade 100%. Outra coisa que tem nesse carro é gas pedal para tirar o atraso do acelerador eletrônico e montamos um intake, pessoal. Vocês não imaginam, um intake de fibra de carbono. Eu falo a peça mais bonita que a gente montou em intake na oficina até hoje. Você que curte uma tração traseira, fica com algumas imagens desse carrinho aí na pista que eu já volto para falar com você. O que faltava para vocês? Qual a potência desse carro? Pessoal, 457 cavalos e 67 kgfm de torque. Porém, trouxe o Tesla. Lembra do projeto do Tesla? Trouxe o Tesla aqui pra gente acelerar. Vamos lá comigo para vocês verem a puxadinha. Pessoal, e aí? Curtiram a brincadeira? Vocês viram que ficou bem perto, né? Bom, Tesla realmente carro elétrico é outra pegada. A gente lançou o vídeo do Tesla no canal. Se você quer ver esse vídeo aqui no Aras Tuiuti, vai lá, que tem aqui no nosso canal. Vou deixar a descrição aqui embaixo. Surpresa que eu falei que ia ter. Seguinte, esse carro, todas as peças do estágio 3 estão chegando. Elas já foram encomendadas. Vocês já imaginaram esse carro com upgrade de turbina Pure Turbo? Com Charge Cooler Wagner Tuning, com upgrade de bomba de alta. Quem gosta de BMW aí sabe o que eu tô falando. Vocês já imaginaram? Já viram um B58 no Brasil com esse setup? Pessoal, se assim no estágio 2 já anda desse jeito, fiquem aguardando o vídeo no estágio 3. Pessoal, vou ter que sair correndo porque esse carro é conversível, tá começando a chover. Bom, vejo vocês no próximo vídeo. Alô!